Puderem se assentar, por favor, para os seus lugares. Lívia e Bruno, seus pais, as boas-vindas a todos vocês que vieram um sorriso, um abraço, uma presença abençoada a vida desses jovens. Nós nos sentimos acolhidos por vocês, nos sentimos honrados de fazer parte de um momento tão especial, já em nossos corações, inesquecível. Um momento de beleza rara, sentido profundo e maravilhoso. Obrigado por nos proporcionar o amor de vocês nesses belos momentos. Digo momentos porque vocês têm uma história. Eu gostaria de lembrar um pedacinho dessa história, para que aqueles que conhecem relembrem, os que não conhecem saibam como vocês se encontraram. Eu titulei Amor de Viagem. Era o ano de 2002, bem no início da faculdade em Campo Grande. Lívia e Bruno conviveram apenas 2 meses, mas foi tempo suficiente para nascer uma grande amizade. Eles tiveram que esperar por 8 anos até se reencontrarem. O rapaz planejou uma viagem a Bonito e disse para a moça que era um reencontro da turma da faculdade. E era mesmo, a turma de apenas 2. Ele e ela. E ali começou uma convivência muito além da amizade, com muita lealdade, companheirismo e amor. E querem saber? Não houve uma poção mágica que tornasse Bruno e Lívia amantes. E se houve algum dia essa poção, os magos a mantiverem tamanho segredo, sua receita se perdeu há muito tempo. Todavia os laços entre o casal nasciam de um sonho. Sonho de valsa no início. Valsa os corações apaixonados na leveza do encantamento e rodopia frenética nos passos da paixão. Eis o primeiro de muitos segredos. É imprescindível continuar a bailar junto à pessoa amada, porquanto rostos colados acalentam o sonho continuamente. Do sonho brotou o futuro, e como o futuro não existia, nele coube qualquer sonho. Aí o projeto de vida dois foi gerado. Lívia e Bruno foram esboçando os primeiros traços, os primeiros alvos, os primeiros caminhos. Eis o segundo de muitos segredos. Preciso prosseguir sonhando junto à pessoa amada, visto que de futuros distintos nasce o futuro comum a dois. O futuro se abriu o presente e foi na constância de caminhar o caminho passo a passo, lado a lado, que os planos dos dois se realizaram. A cada passo se lembrar a vitória e ir adiante, radiante pela conquista de mais uma etapa. Eis o terceiro de muitos segredos. É necessário seguir em frente de mãos dadas junto à pessoa amada, dado que, de mãos coladas, há força para sustentarem um ao outro. Há outros tantos segredos para construir o amor dia a dia, uma vida a dois. Contudo, rostos colados, visando um projeto comum de mãos dadas, vocês, Lívia e Bruno, certamente os descobrirão. Sucesso e paz nesta jornada. Há muitos motivos para darmos graças. E o olhar, o brilho que há no olhar de vocês dois, enche o nosso coração de gratidão, porque espelham
a esperança, o amor e a fé de uma relação a dois. E há uma forma bastante comum, mas muito profunda, de expressar essa gratidão. E quero crer que é uma gratidão que percorre o coração de todos aqui. Por isso eu convido todos a manifestarem essa gratidão, dizendo uma oração que nós aprendemos desde a nossa infância. Nós rezamos assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como é no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Sobre o casal, há páginas tão belas de relacionamento que podem ser cantadas em verso de prosa. Mas eu me lembro exatamente de uma página, eu creio ser uma das mais belas histórias de amor e compromisso em toda a Bíblia, em qualquer Bíblia, em qualquer lugar, em qualquer tempo. Em um momento crucial de separação, de tomada de decisão, uma mulher resolve ficar e assumir o compromisso total e restrito. A belíssima história narrada no livro de Ruth, nós encontramos alguém decidido, ou uma pessoa decidida, a permanecer ao lado da outra, custe o que custar. Funciona como um símbolo, funciona como uma lembrança. E da profundeza do coração dessa mulher surgem as palavras: eu não te deixarei. Aonde fores, irei também eu. Aonde reclinares a tua cabeça, também reclinarei a minha. O teu Deus será o meu Deus, a tua família, a minha família. Esse laço de comprometimento, obviamente que não era um casamento, mas era sim a expressão de um relacionamento tão profundo e significativo que essas palavras podem ser tomadas por qualquer casal, qualquer pessoa que queira se comprometer de fato e de verdade. É uma palavra do Senhor. De dia, caminhar, mesmo que na distância do trabalho, dos afazeres. E à noite, repousar e reclinar a cabeça juntos. De dia e de noite, sol e na lua, em todo o tempo. Quem ama tem um desejo profundo de permanecer junto, mesmo longe dos olhos, sempre junto. E o comprometimento vai além do casal. Ele ultrapassa o coração e se derrama sobre a família. O dizer dessa mulher é, ou dessa pessoa, é: a tua família é a minha família, e o teu Deus é o meu Deus. Há uma conjunção de desejos, aspirações, que se revelam na profundidade dessas palavras, como um oceano extenso e profundo, que guarda segredos. E esses segredos só se revelam à pessoa amada, àquela a quem o comprometimento
irrestrito, devo dizer, eu te amo. E te amarei por toda a vida, e te seguirei onde fores, e onde puseres a tua cabeça, lá por aí a minha, o que comeres, comerei também eu. Na tua alegria, ou na tua tristeza, estarei junto. O amor manifesto é o amor revelado. O amor na sua concretude, é no toque, é no olhar, no beijo, no afastar, na conjunção das almas, dos corações, dos sentimentos, da vontade, da emoção e dos sonhos, se realizam essas palavras. Portanto, façam na vida de vocês também uma bela página de te amo. É que a geração que nos cerca, as gerações futuras, dos filhos que virão, posso olhar para vocês e ver o amor manifesto. Olhar, toque, carinho, a sutileza própria de um amor divino. Deus abençoe vocês. Precisamos de um par de alianças. Vamos recebê-lo? Portanto,
meus jovens, olhar estes anéis, mesmo na distância. Lembre-se que o amor se alimenta justamente da saudade. O amor se nutre do desejo do reencontro. O amor quer voltar para casa, se atirar no braço da pessoa amada e descansar em paz. Por isso, todas as vezes que vocês olharem, estes anéis certamente estarão longe do outro. E vocês devem se lembrar sempre, longe dos olhos, dentro do coração. Por isso nós dizemos uma oração sobre esses anéis. Ao Senhor Criador de toda beleza, levamos nosso pedido, nosso desejo de que esses anéis sejam transformados em duas metáforas. Metáfora, Senhor, a vida do Bruno, a vida de Lívia. Metáfora, Deus, a vida de Lívia, a vida de Bruno. Para que eles não se larguem e um grude só. Amém. Senhor, contemplamos a Tua face sobre este lugar, sobre a vida deste casal, sobre a vida de Lívia e Bruno. Contemplamos, ó Deus, o Teu sorriso abençoador sobre a vida deste jovem. E mais do que nunca, neste momento, nosso desejo é suplicar. Suplicar o Teu auxílio à vida deste casal. À jornada que eles começam a empreender neste momento. E a continuidade do amor deles, ó Deus, seja fortalecida pela Tua presença. Transforma a casa deles em um lar de bênção, um lar de paz, onde a harmonia reine,
perdão a Deus se faça presente, a compreensão deu o tom da conversa e o silêncio a Deus necessário seja de ouro, sagrado a Deus, a vida dos teus filhos. Enche o coração deles com alegria transbordante, para que todos que se acercarem deles sejam abençoados com esta alegria e descubram a mesma alegria, ó Deus, de viver juntos. Enche a despensa deles de víveres necessários para eles, seus familiares. Seja o lar acolhedor, ó Deus, e descendente a sede, que alimente, ó Deus, os famintos, que acolha, enfim, ó Deus, todos os que se aproximarem da casa deles. Proteja o amor deles, proteja o lar deles. Põe os teus anjos sobre a vida dos teus filhos. Aqueles anjos sorridentes, ó Deus, o do amor, o da paciência, o da compaixão, o da festa. Coloca os teus exércitos, ó Deus, ao redor da vida deste casal. E que eles vivam, ó Deus, na tua companhia e na companhia do outro. Nós oramos agradecidos, abençoando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Termo de casamento religioso para efeito civil. Aos 24 de maio de 2014, às 16h30, segue endereço, perante o celebrante reverendo José Roberto Cristofani, da Igreja Presbiteriana, em lugar acessível, de portas abertas, na presença das testemunhas, abaixo nomeadas e assinadas, após haver afirmado o propósito de se casarem de livre espontânea vontade, é assim mesmo. Após haver afirmado o propósito de se casar de livre e espontânea vontade, assim, Bruno? Recebendo-se em matrimônio pelo regime de comunhão parcial de bens, os viventes Bruno Chagur, Salcedo e Lívia de Andrade Rodrigues. Em virtude do casamento, a pretendente passou a usar o nome de Lívia Rodrigues Salcedo e o Bruno continua a assinar o mesmo nome. Segue a qualificação das testemunhas, dos noivos, a minha própria, por ter lido e achado conforme a legislação brasileira, pelo privilégio me concedido pela Constituição Federal deste país, eu os declaro casados, civilmente, de papel passado. Devidamente casados, Bruno pode beijar sua esposa, a Lívia. Uhul!
cheio de alegria, com satisfação. Nós dizemos finalmente que o Senhor, nosso Deus, vá diante de nós para nos guiar. Vá ao nosso lado para nos acompanhar. Atrás de nós para nos proteger. Sobre nós para nos abençoar. E dentro de nós para nos amar hoje e sempre. Amém.